Alô, Rondônia, aqui estamos nós de novo, agora com cenário novo, casa nova, governador novo, quer dizer, podemos ter um governador novo daqui aos tempos. Nós temos a grande honra e o grande prazer de receber em nossos estúdios o vice-governador do estado, Daniel Pereira, que vai, muito provavelmente, assumir o comando desta terra, dessa amada Rondônia, a partir de abril. Daniel Pereira, é um grande prazer em recebê-lo. Obrigado, Sérgio. Só fazendo uma pequena correção, posso até ser um novo governador. Agora, um governador novo já não tem mais condição. Não tem mais jeito, né? Daniel, com toda a tua história, tua vida dedicada à Rondônia, experiência, tu estás preparado para governar a Rondônia? Ô Sérgio, dizer que estou preparado seria muita petulância da minha parte. Agora, é uma responsabilidade que me cabe, uma vez que eu me propus a ser vice de um governador que estava no exercício do mandato e que foi reeleito, né, uma vez que ele vá se afastar, como é o caso, para ser candidato, a responsabilidade é minha. Né? Se você me perguntasse isso há 3 anos atrás, eu teria uma resposta diferente de hoje. Preparado eu não estou, mas o governo tem uma equipe muito boa, que faz com que o governador Confúcio Moura tenha uma avaliação muito positiva. Né? Então, aproveitando as experiências daqueles que já estão no governo, e alguma coisa que nós também aprendemos ao longo desses 3 anos aí, quase 2 meses, eu acho que eu consigo, sim, cumprir bem a grande responsabilidade, a grande missão, que é gerir os interesses maiores de todos os rondonenses. Rondônia é um estado diferenciado hoje. É um estado onde os salários estão em dia, não há dívida alguma, os cofres estão dentro da normalidade, não há crise financeira, não há tragédias, não há problemas graves. Nessas circunstâncias, como é que é assumir um estado? O senhor acha que vai dar para manter na mesma linha ou o senhor está esperando alguma turbulência? Sérgio, eu acredito que nós vamos melhorar aquilo que já está bom e nós temos algumas questões que eu acho que a gente pode melhorar. Por exemplo, eu acho que a gente pode melhorar a segurança pública. Nós já tivemos um novo comandante, já assumiu a polícia militar e nós também pretendemos mudar o comando da SESDEC. Nós temos pessoas que eu admiro que estão à frente dessas secretarias, como era também o nosso último comandante da Polícia Militar, o Coronel Ennett, mas eu acho que é possível a gente, com a equipe que a gente tem e com alguns ajustes, a gente melhorar o desempenho norte de segurança pública. Nós temos, por exemplo, que resolver um problema muito grave, que é a questão da educação. Nós estamos com uma greve da educação aí na rua. E eu não tenho como negar o óbvio. Se eu fosse professor nas condições que eles estão, eu também estaria de greve. Então, eu tenho que ter essa compreensão. E, no entanto, eu estou dialogando com o Sindicato dos Trabalhadores de Educação e quero trazê-los para perto do governo para que eles possam diariamente acompanhar os esforços que nós vamos fazer para que a gente possa melhorar essa situação. Né? Uma vez que eu sou professor desde os 16 anos de idade e o único irmão que eu tenho é professor estadual e está em sala de aula. Meu irmão nunca ficou um dia fora de sala de aula em função do irmão dele já ter sido deputado estadual por 3 oportunidades e hoje vice-governador. Então, eu tenho um compromisso com a educação e eu quero compartilhar isso com todos os trabalhadores em educação. E uma outra demanda que a gente tem, que eu reputo estratégica para o estado de Rondônia, é trabalhar algo que já foi iniciado pelo governador Confúcio Moura, que é a questão da regularização fundiária. Daniel, a relação com o governador Confúcio foi uma relação diferente, porque normalmente, e é histórico, há turbulência nas ligações entre o governador e o seu vice. Isso é histórico em todo o país. E desde que começou esse governo, esse segundo mandato com o senhor de vice-governador, o senhor teve toda a liberdade de ação e fez um trabalho brilhante, aliás, em várias coisas. Como é que é essa relação com o Confúcio Moura? Sérgio, o governador Confúcio Moura é uma pessoa de fino trato e é muito fácil de você conviver com ele, porque ele é uma pessoa que trata todo mundo com respeito, né? Tanto é que na última eleição, quando ele foi candidato à reeleição, ele teve 48 dos 52 prefeitos apoiando a gente. E os 4 prefeitos que não apoiavam, quando encontravam ele, quase que pediam desculpa por não estar apoiando ele. Um deles, inclusive, que
que era o Varley, que era o prefeito de Novo Horizonte, que não tinha como apoiar o Confúcio. Ele era irmão do Expedito, que era o nosso concorrente. Mas o Varley ficava até constrangido de não estar apoiando o Confúcio, dada a maneira como ele se relacionou com todos os prefeitos. E foi assim com Câmara de Vereadores, com todas as entidades de classe, e comigo o relacionamento foi muito bom, né? Ele se propôs a gente fazer algo diferente, que nós não sabíamos aonde queria dar, né? Eu acabei tendo uma vantagem para mim, e isso facilita a pergunta que você me fez anteriormente, para se eu estou preparado ou não para governar o estado de Rondônia. Eu não sou especialista em nenhum dos temas grandes de interesse do estado, mas eu tenho uma visão panorâmica de cada um deles. E se eu tivesse sido aquele vice convencional que fica dentro de uma secretaria ou de um segmento do governo mais por acomodação política, eu não teria a condição de ter a visão do todo que eu tenho com relação à saúde, segurança, educação, agricultura, regularização fundiária, meio ambiente e outras demandas que estão pertinentes ao Estado. Relações com a Bolívia, por exemplo, né? Nós construímos uma agenda totalmente nova, que o Estado de Rondônia nunca construiu antes, né? Nós construímos uma relação com a Bolívia, uma relação com o Peru. Nós vamos ter um seminário sobre turismo realizado entre Rondônia e o Peru, provavelmente no mês de maio. Essa semana nós assinamos um contrato de negócios com uma empresa de Cacoal para produzir máscaras faciais, cosméticas com produtos aqui da Amazônia, com empresas sul-coreanas. Nós estamos construindo uma agenda para trazer o embaixador da Alemanha aqui no estado de Rondônia. Então, essa agenda internacional geralmente é agenda de países e nós construímos ela aqui rapidamente. E hoje, Rondônia tem negócios aí sendo entabulados, os nossos empresários, tem empresário aqui de Porto Velho, empresário de Ariquemes, empresário de Jiparaná, empresário de Cacoal, empresário de Vilhena, fazendo negócios aí com vários países pelo mundo afora, inclusive com países africanos, e tudo isso fez parte da nossa agenda de vice-governador. E ainda teve a Rondônia Rural Show, ainda tem, que se transformou num espetáculo, né? Tivesse também participação importante nela. A Rondônia Rural Show, ela é um sonho do governador e uma realização do governador, né? Nós contamos aí uma contribuição muito grande do Evandro Padovani, que até recentemente é nosso secretário de Agricultura, que o Evandro é de Cascavel. E Cascavel tem, no Paraná, tem a Show Rural Cascavel, Copavel, que é o maior evento do ramo no Brasil. E Rondônia copiou esse modelo e é um modelo fantástico. E, para quem não sabe, a Show Rural Copavel foi copiado do maior evento dessa natureza do mundo, que é praticado nos Estados Unidos. Então nós somos, o nosso DNA vem da maior feira do ramo do mundo, né? E nós estamos expandindo. Esse ano, por exemplo, o polo de vestuário de Cacoal e de Pimenta Bueno vai estar dentro da Rondônia Rural Show, com desfiles, com apresentação, e mostrando aos rondonenses que nós não precisamos mais de sair do estado de Rondônia para comprar roupa boa, de boa qualidade. A gente comprar de empresas que geram tributos, que geram emprego aqui no estado de Rondônia, principalmente aquelas que estão hoje nos municípios de Cacoal e de Pimenta Bueno, e temos outras esparramadas aí ao longo de todo o estado de Rondônia, inclusive aqui no aqui na nossa capital, em Porto Velho. Daniel, o senhor é professor desde os 16 anos, conforme falou. Tem uma vida toda dedicada à educação. Conhece profundamente as coisas boas e as coisas negativas do setor. No seu governo, o projeto Gênesis vai ter continuidade ou o senhor vai cortá-lo? Não, o projeto Gênesis ele tem que dar continuidade. A gente tem que explicar para a comunidade o que é o projeto Gênesis, né? O projeto Gênesis, ele é um programa que ele é instalado no governo do estado de Goiás, um estado que mais cresceu a educação nos últimos tempos no Brasil, né? Um estado que está atingindo todas as metas que têm sido estabelecidas, né? E esse programa, um programa que tem um custo muito elevado, o estado de Rondônia recepcionou esse programa gratuitamente, graças a essa articulação que o governador Confúcio Moura fez, e juntamente com os demais governadores do Brasil Central, criar os fóruns dos governadores do Brasil Central, né? Então essa ferramenta, nesse primeiro momento, ela está causando alguma confusão, porque ela faz a lotação de cada escola de acordo com a tipologia da escola, né? Porque o que é a tipologia? É a quantidade de salas de aula que ela tem. Aí eu sei quantos profissionais de educação tem que ter ali, eu sei quantos alunos vai ter naquela escola e eu consigo acompanhar tudo da escola. Por exemplo, uma demanda hoje, a gente tem que controlar as taxas de evasão escolar. O Brasil
gasta uma fortuna para matricular as crianças, só que depois, no meio do caminho, ela foge da escola, né? Ela se evade da escola. E eu não tenho nenhuma ferramenta para controlar isso. A partir do momento que eu implanto o projeto Gênesis, ele me permite diariamente fazer o acompanhamento disso. Esse programa, ele me permite, a cada 2 meses, eu fazer o acompanhamento de qual foi o desempenho dos meninos de química, física, matemática, biologia, língua portuguesa. Eu posso aplicar testes a esses meninos de 2 em 2 meses e acompanhar o rendimento deles. A educação tem que parar de ser uma espécie de caixa preta que eu só abro com a ata final do ano letivo, só para descobrir como é que foi catastrófico o ano letivo. Então essa ferramenta, ela vai permitir a gente acompanhar a vida acadêmica de cada uma das crianças ao longo de todo o estado de Rondônia. E o governador vai ter isso na palma da sua mão, num celular, vai ter isso no monitor de televisão na sala dele, o secretário de educação vai poder fazer, e a partir do ano que vem essa ferramenta vai estar disponível aos 52 municípios do estado de Rondônia gratuitamente, né? O governo vai dar o suporte, os municípios entram com o mínimo de exigência técnica que tem que ter, e a gente pode ter um controle total da educação, de 100% dela na rede estadual e na rede municipal, e a gente fazendo isso junto. Então esse programa, ele é um programa que infelizmente está sofrendo uma série de críticas, mas principalmente pelas pessoas desconhecerem qual é a verdadeira finalidade dele. Nós temos mais 1 minuto nesse bloco, mas eu quero continuar nesse assunto e perguntar. Eu sou professor, qual é a vantagem que eu levo nisso? A vantagem que você vai levar nisso, Sérgio, é que se você está lotado nas suas 32 aulas, você recebe uma gratificação por isso. E hoje nós estamos com uma greve porque os professores não estão ganhando aquilo que deveria ganhar. O Tribunal de Contas fez um levantamento e nós temos o dobro da quantidade de professores que a gente deveria ter. Logo, eu estou pagando a metade dos professores, a metade do salário que eu deveria pagar para os professores na quantidade certa. O primeiro benefício do projeto Gênesis é, se eu não precisar de contratar professores emergenciais, o valor que eu gastaria com essa contratação emergencial, eu vou destinar imediatamente para os professores que estão dentro da sala de aula. O nosso principal jornal, o SIC News, é reprisado de segunda a sexta na Record News. O nosso noticiário traz os destaques de todo o estado, mostrando os problemas da saúde, da educação, da segurança pública e muito mais. As notícias na íntegra do jornal SIC News, disponíveis para você nas noites de segunda a sexta-feira na tela da Record News. É informação para você crescer. Nós temos um caso de milhares de funcionários públicos prestes a se aposentar e muitos deles professores. E demora um tempo muito grande para isso. O que dá para fazer para ajudar essa gente? Sérgio, aliás, eu pergunto direto, o que o senhor vai fazer como governador? Sérgio, nós temos 3 grandes questões a ser tratadas. A primeira delas é essa do projeto Gênesis, que eu já falei para ti, que é a gente não contratar professores mais do que o necessário, para você fazer sobrar dinheiro para pagar decentemente aqueles que vão ficar. A segunda questão, nós vamos enfrentar a questão da previdência, da aposentadoria de professores. Eu não aceito que um servidor público demore 6 meses, 8 meses, 1 ano para poder se aposentar, né? O estado do Acre, depois que um processo entra no Instituto de Previdência, demora 24 horas para estar no Diário Oficial. E a tecnologia que eles usam daqui a 600, 700 quilômetros pode muito bem ser implementada aqui no estado de Rondônia. Já fui lá no estado do Acre e eles vão vir para cá nos ajudar. O próprio governo federal, nós temos técnicos aqui, que também existia essa demora inaceitável na União, hoje eles resolveram isso. Então o governo do estado de Rondônia vai resolver isso imediatamente. Nós temos hoje pelo menos 2 mil servidores que já pediram as suas aposentadorias, que estão descontentes porque não saiu ainda a aposentadoria, e a não ida deles para a inatividade, para a aposentadoria, me implica comprometer a minha capacidade de investimento naqueles servidores que estão na ativa, né? Eu, por exemplo, não posso melhorar o salário dos professores, dos agentes penitenciários e outras categorias que têm menores salários, mas que têm um volume considerável de servidores, porque eu tenho esse número muito grande de servidores aguardando a aposentadoria. E o outro problema que nós temos, que é uma situação mais complexa, é a questão da transposição. Nós temos pelo menos 5 mil servidores que estão aptos a ser transpostos,
que não requer aposentadoria, mas que também não tem mais condições físicas de prestar serviço em diversas áreas, seja pela idade, seja por problema de saúde. Então, são três grandes problemas que precisa ser resolvido e, resolvido isso, a gente vai ter condições de fazer uma política de pessoal decente à altura de que todos os servidores precisam, e principalmente os trabalhadores de educação, porque infelizmente, de todos os salários ruins que a gente paga, o pior deles é o salário dos trabalhadores de educação. É verdade mesmo. Os professores deviam ter os maiores salários de que qualquer outro profissional, porque são eles que formam os outros profissionais. Viu, Sérgio? Mas é interessante esse debate, por exemplo, o Projeto Gênesis. O que o Projeto Gênesis está fazendo aqui, o Acre, através do Binho Marques, já fez há muito tempo no estado do Acre. A Prefeitura de Porto Velho, a gestão do Dr. Mauro, no segundo ano do Dr. Mauro, ele contratou um programa parecido com esse, fez a lotação do pessoal, melhorou o rendimento escolar de Porto Velho e o município de Porto Velho paga um salário, isso foi começado na gestão do Mauro, paga um salário no município que é melhor do que o salário do estado, né? O estado de Goiás, com essa ferramenta que nós estamos trazendo, fez com que melhorasse a educação. O estado do Amazonas fez isso há coisa de 10 anos atrás e agora, mais recentemente, um governador que está sendo cantado e prosas e versos e merece os elogios que está tendo, que é o governador Flávio Dino. Ele está pagando um salário muito bom para os professores, perto da miséria que se paga pelo Brasil afora, mas no primeiro ano de governo dele, no primeiro semestre, ele fez o reordenamento. Ou seja, ele só está pagando no estado do Maranhão necessariamente aqueles professores que ele precisa. E aí, ele está tratando com respeito, pagando todo mundo bem, e a comunidade escolar lá do estado do Maranhão está sendo beneficiada por isso. O senhor vai assumir o governo de um estado periférico no mapa, mas grandioso, cada vez mais crescendo, com um nível de crescimento muito acima dos números nacionais. O que o senhor pensa em fazer nesse estado durante esses 9 meses para deixar lá a sua marca? Esses 5 dedos aqui são do Daniel Pereira. Bom, Sérgio, primeiro eu tenho que dar continuidade aos trabalhos já deixados pelo governador Confúcio Moura, né? Na verdade, quem está deixando uma impressão digital de primeira qualidade no estado é o governador Confúcio Moura. Essas observações que eu estou fazendo aqui, elas são questões pontuais, né? De 0 a 10, nós somos uma administração que merece pelo menos 7 de nota. Agora, existe 3 que precisam ser corrigidos, né? Eu vou trabalhar pesado na questão da segurança pública, né? Nós vamos trabalhar da forma mais científica possível, mais responsável possível. Nós vamos focar nessa questão previdenciária. O próximo governador vai pegar um estado totalmente moderno com relação à aposentadoria. Vamos dar continuidade a um trabalho que o governador Confúcio Moura foi o pioneiro aqui no estado de Rondônia, que é a questão da regularização fundiária. Vamos começar, que não vai dar tempo de você ampliar isso, vamos começar uma política de turismo, porque além da agricultura, além da industrialização que nós estamos tendo, nós temos recursos naturais maravilhosos, só que eles estão subdimensionados e a gente não está valorizando. Nós temos um Vale do Guaporé fantástico, temos um forte Príncipe da Beira, tem a própria Estrada de Ferro aqui, em parceria com a Prefeitura, a gente pode melhorar consideravelmente os atrativos, atrair turistas para cá. Com a internacionalização do aeroporto, que já é uma decisão política do governador Confúcio Moura, e eu vou tentar implementar nos próximos meses, nós vamos criar condições, por exemplo, de criar um intercâmbio com o Peru, que é o local que recebe a maior quantidade de turistas na América do Sul, né, a partir de Cusco, e a gente construir com eles uma linha que vai daqui para lá para a gente visitar eles, e de lá para cá, ó, europeus, norte-americanos, asiáticos, que vêm conhecer aquelas ruínas históricas, poder conhecer a Amazônia brasileira aqui vindo para Rondônia. Então são alguns desafios que a gente tem e a gente espera colocar em prática aí nos próximos meses. O senhor vai ter na sua administração, e antes de assumir, já deve estar tendo, uma série de questões que precisam ser resolvidas. Por exemplo, o senhor é do PSB, partido que vai assumir o governo, e o governo todo parece que é do PMDB, do MDB. O senhor vai dar prioridade para assessores do seu partido? O senhor vai trazer gente? O senhor vai mudar muito o quadro? Como é que o senhor vai agir nessa questão? Ô Sérgio, o governo atual é mínima a presença político-partidária nele. Os nossos secretários, na sua grande maioria, são pessoas que acompanharam o governador Confúcio Moura quando ele foi prefeito
e ele trouxe esse pessoal para o governo do estado. São, né, técnicos? São, a maior parte deles são técnicos. Um ou outro que tem, é, que coincide, que atua tecnicamente e tem também filiação político-partidária. E eu hoje estou convencido que, se eu quiser fazer uma boa gestão, o critério número um para fazer isso é o critério técnico. Né, o critério político partidário vem depois. Se eu tiver que dar prioridade entre o técnico e o partidário, não tenha dúvida que o critério vai ser técnico, né? Porque gestões baseadas somente na política só leva para o desastre, né? Eu tenho, e aí a gente tem uma relação não só com o meu partido, como eu tenho uma relação com outros partidos também. Então, quem quiser participar do governo, quiser contribuir com ele, será muito bem-vindo. Mas primeiro tem que dizer o que ele pode fazer pelo governo. Porque gente que quer que o governo faça alguma coisa por ele, a gente está cheio. É, né? Verdade. Então, eu sou muito bem pragmático nisso. Só tenho um irmão, está em sala de aula. A minha esposa, que é enfermeira, está lá no local de trabalho dela. As minhas duas filhas são servidoras públicas, concursadas, e todo dia elas estão lá no local de trabalho delas pelo mérito dela. Eu não tenho obrigação de colocar ninguém dentro do governo por um outro critério que não seja o critério técnico e o critério do compromisso com alguma agenda de trabalho que interesse o governo e a população de Rondônia. O senhor vai assumir o governo por 9 meses. E quando começou essa história do governador sair para ser candidato ao Senado e tal, se falava que o senhor não tinha interesse em se candidatar à reeleição. As coisas foram caminhando, até que agora, com a decisão da Justiça Federal de tornar, pelo menos até os recursos serem analisados, o senador Assir Gurgas inelegível, essa candidatura do Daniel Pereira começou a surgir assim e a crescer assustadoramente, pelo menos nos bastidores da política. Então eu tenho que lhe perguntar, o senhor é candidato à reeleição? Ô Sérgio, nesses 3 anos e 2 meses que eu estou de mandato, eu fico muito feliz, porque eu já respondi várias vezes, né, a respeito de questão de candidatura. Já me deram uma série de... Já me mandaram para muitos cargos, já me elegeram senador, já me mandaram para o Tribunal de Contas. A primeira coisa que me deixa feliz é que, na condição de vice-governador, só me arrumaram bons espaços para ocupar. É verdade. Ou seja, um reconhecimento pelo trabalho que a gente vai fazendo. E quem me conhece sabe que eu nunca coloquei a política como um fim em si mesmo. Eu fui vereador... mas antes fui escolhido pela minha comunidade para ser vereador. Eu fui deputado estadual eleito em 94, por primeiro um processo de disputa interna na região sul do estado. Eu fui o 13º deputado mais votado, gastando R$10 mil na época, né? E eu não era mais candidato a nada. O meu partido, que é o PSB, um pedido do Dr. Mauro, virei candidato a deputado federal, fui escolhido em convenção para ser candidato a deputado federal, acabei tendo que substituir o vice da chapa do Confúcio, ganhamos a eleição e estamos aqui. Ou seja, eu nunca fui de me preocupar o que, que vai acontecer com a eleição seguinte. A gente vive uma conjuntura política totalmente estranha, né, que toda hora ela tem mudanças, e nesse momento eu não tenho nenhuma preocupação em quem é que vai disputar a eleição para governador lá para o mês de outubro. A minha preocupação agora é tomar pé da situação, complementar aquilo que eu não sei do governo e fazer o melhor governo possível dentro desse menor tempo possível. O resto, o tempo vai dizer o que, que a gente vai fazer ou vai deixar de fazer. Se eu tiver que ser candidato, vai ser uma satisfação muito grande, que é servir ao estado que recebeu um garoto que era boia fria e hoje se torna, nos próximos dias, o 10º governador do estado de Rondônia. Mas se eu também tiver que apoiar um outro candidato, e a gente tem gente boa aí disputando a política, e ir para casa no dia 1º de janeiro, vou com muita satisfação, até porque a minha família é maravilhosa e é um prazer poder conviver com ela e ficar mais perto dela no dia a dia. O senhor vai assumir esse estado maravilhoso. Eu queria que, antes de encerrar, o senhor deixasse uma mensagem para os rondonenses sobre o que, que o senhor acha da nossa terra, o que, que nós estamos indo bem, o que, que nós não estamos indo bem, o que, que a população pode se envolver para ajudar a melhorar a Rondônia. Ô Sérgio, ontem eu fui num evento na Associação Comercial e a presidente da Associação Comercial, que é a Daniela, ela fez uma fala falando a respeito de o que cada um fez no estado de Rondônia. O estado de Rondônia é um estado fantástico. Por exemplo, você pega o grupo Cairu,
que tem a maior fábrica de bicicleta da América Latina, eles eram dois meninos que consertavam bicicleta em Pimenta Bueno. Hoje os caras têm um gigante de empresa. Nós temos os polos de vestuários que eu citei aqui de Cacoal e Pimenta Bueno. No início, há 30 anos atrás, era uma senhora que tinha uma máquina que começou fazendo camisas para vender, né? Então, a gente pega todas as histórias de sucesso que nós temos aqui, você pega, por exemplo, um grupo Mazzucchi, era um grupo pequenininho quando chegou aqui há 30 anos atrás. Você pega uma empresa que nem a Zaltana, que trabalha com piscicultura, ela está se tornando uma das maiores empresas do país no ramo, e tudo isso foi construído aqui no estado de Rondônia. Então, o estado de Rondônia tem uma capacidade fantástica, e eu acredito, faz muito tempo que eu penso isso, que o papel do governo é, se não puder ajudar, pelo menos não atrapalhe. E nós queremos, nesse momento, motivar o nosso povo e ser um parceiro forte de cada cidadão que queira trabalhar, progredir e levar condições de vida e dignidade para toda a sua família. O papel do governo, a meu ver, é, acima de tudo, fazer as coisas certas e motivar a população. O resto vem por acréscimo. Muito bem, olha, como eu sempre digo aqui, o único adversário que a gente tem é o tempo. É uma pena, porque eu gostaria de ficar mais umas duas horas com o Daniel Pereira falando sobre Rondônia e sobre essas coisas. Mas eu prometo a você e intimo o nosso governador publicamente para que volte aqui muitas vezes para falar para nós tudo de bom que ele quer para essa terra. Rondônia merece Daniel Pereira e merece todos nós que estamos aqui lutando para fazermos dessa terra a melhor terra para se viver. Um grande abraço a você, cuide-se. Cuide de sua família e na próxima semana estaremos de volta com mais um Direto ao Ponto.